Olá, hoje vamos falar de telefone IP. Estamos hoje com o GXP1625, que é um telefone superior ao GXP1615 da Grandstream. Ele vem nessa caixa e hoje eu vou lhe falar tudo o que você precisa saber sobre este telefone em menos de um minuto. Agora com o telefone já montado, nós temos o visor, os dois LEDs que indicam as duas linhas, botões de navegação do telefone, mudo, transferir para o headset, transferência de chamada, conferência, alto-falante, transferir para o handset e controle de volume. Agora com o telefone de costas, você pode observar que ele tem duas regulagens de altura, entrada PC e entrada LAN RJ45, fonte 5V e entrada de headset e handset. Só aqui na Loja Mundi você tem nota fiscal, garantia, além de suporte grátis na compra de qualquer produto. Não perca essa oportunidade, clique no botão comprar. Ou se estiver vendo esse vídeo pelo YouTube, acesse o primeiro link na descrição do vídeo.